irmão. O Chico falou que não é televisão, que ninguém vai alugar a cabeça dele pra botar antena não, hein. Lá na minha bocada, a crioula do Chico pedia socorro, chorava gemia, o couro comia, a nega apanhava que nem um ladrão. Isso aconteceu em uma madrugada de segunda-feira. O Chico voltava lá da gafeira e flagrou esperto no seu barracão. E aí, ele disse que quem usa antena é televisão, e só estava cobrando da nega essa vacilação. Diz aí, Chico bateu assim com os pés. Só não vou te matar pra não correr esse risco. Meu barraco não é o Rio de São Francisco pra morar nesse peixe pilão. É, e tem mais o seguinte, vamos botar logo as cartas na mesa. Eu fico no barraco, você leva a nega. Essa piranha brava eu não quero mais não. Diz aí, ele disse que quem usa pena é televisão. Tá certo, tá certo. Que só estava cobrando da nega essa vacilação. Diz aí, na minha bocada, a crioula do Chico pedia socorro, chorava, gemia, o couro comia, a nega apanhava que nem um ladrão. Isso aconteceu em uma madrugada de segunda-feira. O Chico voltava lá da gafeira, que flagrou um esperto no seu barracão. E aí? Ele disse que quem usa antena é televisão, e só estava cobrando da nega essa vacilação. Diz aí, ele disse, tá certo, né? E só estava cobrando da nega essa vacilação. O Chico bateu assim com os pés. Só não vou te matar pra não correr esse risco. Meu barraco não é o Rio de São Francisco pra morar esse peixe pilão. É, e tem mais o seguinte, vamos botar logo as cartas na mesa. Eu fico no barraco e você leva a nega. Essa piranha brava eu não quero mais não. Ele disse que quem usa antena é televisão, só estava rodando da nega essa vacilação. Diz aí, ele disse que quem usa antena é televisão. Tá certo, tá certo. Só estava rodando da nega essa vacilação. Ele disse que quem usa antena é televisão. O Chico falou que não é 21. Ninguém vai alugar a cabeça dele pra botar antena, que ele não é em Bratel. Ele disse que quem usa antena é televisão. Simbora. E só estava cobrando da nega essa vacilação. Ó a bagunça aí, ó a bagunça no meu barraco aí, ó.